Homem taca fogo em carro como protesto na cidade de Londrina. Na tarde desta terça-feira, dia 29, um homem ateou fogo em um carro na rotatória da rodoviária de Londrina, cruzamento da Avenida 10 de Dezembro com o Leste-Oeste. O homem afirma que, sem sacrifício, o brasileiro não irá conseguir salvar o país. Pra gente salvar um país, a gente precisa do quê? Sacrifício! E você ficar 5 dias na sua casa sem gasolina, eu acho que é pouco! Pro bem que a gente pode fazer pro país hoje, cê tá entendendo? Vamos facilitar a vida do nosso herói Sérgio Moro, cê tá entendendo? E já aprender tudo, Michel Temer, aquela bancada do judiciário que tá lá soltando tudo aqueles bandidos. Todo mundo sabe, eu não preciso falar. Todo mundo sabe o que tá acontecendo e a mídia tá querendo encobrir e tá recebendo do governo pra fazer isso. Sou Rodrigo Sturz para o jornal Manchete do Povo. Fique bem informado sobre o que acontece em Rolândia e região. Se inscreva no canal e clique no sininho ao lado para receber as notificações dos próximos vídeos.